Da motociclismo, fã de motocicletas em geral. Se você tava achando que o Salão Duas Rodas 2015 tava meio fraco, não tinha tantos expositores, olha o que a BMW fez. Fez um lançamento mundial aqui no Salão do AMB, no Salão Duas Rodas do Brasil. Antes do EICMA, antes da Europa, antes de todos os jornalistas do mundo, antes do mundo inteiro ver essa moto, a BMW lançou aqui. Diz a lenda que é para o mercado brasileiro, então está aqui, G310, BMW G310, é isso mesmo que eu estou falando. Motor monocilíndrico, um disco só na frente, disquinho atrás, escapamento saindo por trás, o cilindro inclinado para trás, a moto está preparada para estante, é uma moto de wheeling, uma moto de apresentação, é uma moto conceito, mas vai virar de verdade, vai ser uma moto que vai vir para o mercado, tem tudo para vender no Brasil. Por causa da baixa cilindrada. Quem duvidava que a BMW poderia fazer uma monocilíndrica de 300 cilindradas, tá aí, é verdade, aconteceu. Além disso, a BMW também apresentou a S1000XR por R$68.900. Esse preço de R$68.900 é só aqui no salão, só até segunda-feira, dia 12. Depois, esse preço pode variar um pouquinho. Vem ver, passa aqui, passa no stand da BMW, vem ver a S1000XR e vem ver a G310. Ninguém esperava novidade mundial aqui no Salão Duas Rodas.